É verdade, com a velocidade. Puxa um bota aqui e se mata lá embaixo. Zero, com a velocidade que vem. É só deixar vir. Tutorial do Hernando. Vai vir fazer bike check ou tá difícil? Direito de tutorial, ó, segue lá no meu canal, ó. É Yuri Barros. E meu Instagram é Yuri Barros 30. Eu vou deixar o link na descrição, se eu me lembrar. Então essa aí é a bike. Aí a carroça, ó. Tá aí. Pode começar, Pia. Dá o quadro Rupinagem 2019, né? Azul. Isso aí. Aí vamos aqui pra frente aqui. Nós temos as manopla Raiwan. Os freios são Saint. Como é que não Modelinho novo. M820, acho que é. Isso aí. Modelo novo, e daí o passador De hora. um de hora. A mesa é uma Sunline. Guidão é um Hub Pump. Aí a suspensão é uma Marzocco 380 Café C2L2. Titanium da top. Essa aqui é braba. Aí o aro, os dois aros são VMAX, né? Aro VMAX. O pneu dianteiro é um Maxxis Short. Show. Cubo dianteiro é um Bitchex. As pinças são Saint também. Nossa, Saint. Isso O aí. disco dianteiro é um Magura. Brabo. Aí a pé de vela SLX. Pedal. Os pedais são Shimano, clipe normalzão. Isso aí. A corrente é Shimano, né? Coroa Narrowwide, Decans. Aí o nosso caminhãozinho. O cassete acho que é SRAM. Deixa eu ver. Não, é Shimano, Pia. É Shimano também. Shimano. NSZ também. Aí o cubo traseiro Novatec. Novatec. A pinça traseira é Saint também. O disco traseiro não faz nem dentro. Aro VMAX e pneu. Um Kenda. Aqui no Hellcat. Aí, sei lá como é que é o nome, mas Isso aí. é o Hellcat Pro. Canote Rup e selinho Sense. Isso aí. Mostra o barulho do cubo. É as gurinhas. Bravo. Faz um barulhinho. Faz. É nóis, Gus. E é isso aí. Nós vamos nisso daqui hoje. É, dá pra gravar, né, Tom? De novo. Bate. Aí. Tá no YouTube, mãe. Olha. Murco. Breta. Nengurim. E a bike? Bonita, né? O que tá achando? Ó, delícia. Assim que eu conseguir fugir com essa bike, eu faço bike check. Vamos lá, gurizada. Olha, pra gurizada que tava passando aqui, estragando o paredão, a gente fez uma vala aqui. Não é pra passar aqui, cara, é pra pular. Depois vamos ver se essa gurizada pula o gap. Já pularam no caso, mas não gravaram. E vamos ter que acelerar, porque esses loucos são lerdo. Depois de 2 horas chegaram lá em cima. Dale! E veio, guri. Opa! Mais um que foi pro mato. Tá louco? O que que deu, gurizada? Tá louco? Eu só vi um pé saindo ali, o pé caindo tudo torto.
Eu acertei. Só ele. Eu escorregou opinião. Tá louco. E tu, Pia, que foi pro mato? Vídeos rurais. Vídeos rivais. Segura mais na curva. Pô, tá dando matagal, velho. Eu acho que tu podia me emprestar a bike pra eu ir uma vez. Não, tu vai gravar o bike check. Não, vou descer, segura só. Não, tu me filma? Tá gravando? Tá gravando? Muita bike com pouco piloto. Segura gravando. Vamos lá. Fica aqui atrás do paredão. Essa bike aí eu já andou de verdade. E andou comigo ainda. Mas não com rolha igual eu, né? Né? Acho que é só rolha. Tem que pegar uma mais. Os guris são puros roia. Roia, sei lá como é que fala. Isso aí, gurizada, acompanha meu canal lá, que é Yuri Barros. Só tem 2 vídeos, mas tem os vídeos do melão, andando no melão. E é os guri. As moças lá ficam se preparando. Até eles virem demora meio ano. Aí fica foda, né, gurizada? Pode vir. Ali tem os outros ali que cansam. Lá vem. Sou bem louco de emprestar a bicicleta, mas tudo bem. Lá vem nosso amigo Colin, o laranjinha. Tem com sua magrela. Os guri tão bem louco. Os guri tão louco. Tá louco. Louco de faceiro. Deixa eu explicar aí o porquê que tá sem vídeo no canal. Eu vendi a que não dei e a bike nova ainda não chegou, então mais uma semana sem vídeo. Isso aí, gurizada. É Quando chegar, infelicidade. vídeo todo dia. Ó, Vamos pra Picada Café, também vamos gravar bastante lá, Campeonato Picada Café. primeira etapa do Campeonato Gaúcho. Só dá, É os guri. é os guri.